Bora, Ju. Pra cá, seu Dedé, vem ser testemunha do sorteio. Vamos fazer o sorteio da nossa rifa, da reforma da nossa igreja, da geladeira, doado pelas lojas Maralá, seu Pedro. Vamos lá. Tira aqui, você não estava nem aqui. Não olha pro vidro e tira o número. Vamos lá. Cuidado, não vai lançar o cara junto. Só um númerozinho, é bem pequenininho. Pronto, só um. Saiu o ganhador. É número pequeno. E não foi vendido esse ponto. Porque tem umas folhas. Não foi vendido esse ponto. Não vale. Tá bem aqui, ó. 24 na primeira folha. 24? 24. Tá aqui, ó. Não foi vendido, ó. Tá bem na primeira folha. Tá aqui, ó. 24. Tira outro. É porque eu tive que botar os números tudinho. Porque não tinha como controlar. 1.376 pontos. Bora lá, vai outro. 679. 679. Olha ali. Olha aí, meu amor. Tá na ordem aí. Bebinho, vai lá pra folha. 609, você, pai? Não, Aqui, mano, pra cá. 600. 79. 79. 679. 70. Tá aqui. Opa, tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. A ganhadora. É. Aline Araújo. Aline Araújo. Ó. Ó. Esse aqui é o ganhador. Olha o telefone lá na frente. Tá bom? Tá bom, obrigada. Mas aqui de Pio 12 Vai ter não. mais rifa, vai ter mais rifa. DDD 64.